Vamos explorar a cachoeira aqui. Vamos aí. Subir aqui. Vamos entrar aí, ó. Olha a cachoeira lá. Quase eu caio. Faça o vídeo, mas não caia. Por favor. Segura aqui na corrimão. Corrimão. Ai. Olha os degrauzinhos aí. Choveu. Tá bem escorregadio aqui, gente. Bem escorregadio. Olha o degrau como é que é, ó. Ó. Tá doido. Mas vale a pena, né? Um sacrifício aqui. Vale a pena. Falta os bichinhos aqui. Uma trilhazinha aqui. Vamos lá. A gente está no meio da Mata Atlântica. Cachoeira. Aqui em Itacaré. Coisa linda, hein? Olha que maravilha. Pense. Pense na maravilha. Ó. Aqui bem fechado. Olha que interessante.